Olha só, pessoal, isso aqui é a floração da pitaia do cerrado. Ela abriu ontem à noite, mas devido à chuva que deu, eu coloquei essa sacolinha aqui, ó, para proteger a flor, para ver se ela consegue, né, polinizar. Olha, entrou até água. Olha como tá cheio de água aqui. Choveu muito aqui essa noite e ainda continua chovendo. Eu acho que essa flor aqui não vai vingar, né? Vamos ver. Olha só, pessoal, o resultado da polinização manual que eu fiz aqui na pitaia do cerrado. Na verdade, eu pensei que não iria dar certo, né? Porque a flor já tinha tomado muita chuva. Mas mesmo assim, eu resolvi proteger com a sacolinha. E no dia seguinte, eu fiz a polinização. Então, tem 5 dias que eu fiz a polinização manual e o fruto está desenvolvendo. Eu fiz a polinização com o pólen da própria flor. Esta é a pitaia do cerrado, conhecida como a saborosa. E tá aí o resultado. O fruto tá desenvolvendo, deu certo. A polinização feita um dia depois. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de deixar um like aí para ajudar nosso canal. Compartilhe esse vídeo aí com seus amigos. Se inscreva no canal, vocês que não são inscritos. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.